Voltei, quarto ano. Agora nós vamos para a página 43. Nós vamos ver um outro ponto de vista da divisão. Agora nós vamos ver por estimativa. Então, quando eu digo que nós vamos ver por estimativa, significa que nós vamos ver por tentativas até chegar no número. Então perceba essa situação, ó. Os mesmos 42 animais dividido pelas três caixas, mas agora eu vou fazer por tentativa. Então, eu pensei assim: quantas vezes o número 3 cabe dentro do 42, igual está na sua apostila? Eu acho que umas 10. 10 vezes o 3 vai dar quanto? Vamos ver aqui. 3 vezes 10 é igual a 30. Já chegou aqui no 42? Não, ainda falta um pouco, né? Então, ali, sobraram quantos? Do 30 para o 42, sobraram 12, ok? Igual está na sua apostila. Estimamos que ainda cabe 2 vezes o 3. Então, significa que para dar aqui o 12 que ainda falta, vamos deixar ele de ladinho. Se eu colocar 3 vezes 2, é igual a 6. Então, se eu colocar aqui embaixo, aqui eu vou colocando as respostas no quociente, tá? 2, porque ó, aqui eu não multipliquei o 3 vezes 10, aqui eu multipliquei o 3 vezes 2. Então, 2 vezes 3 dá 6. É, então eu tenho 30 mais 6, eu tenho 36. Eu já cheguei no 42? Ainda não. Então significa que eu ainda posso multiplicar mais uma vez. 2 vezes 3, novamente, é 6. Ah, 36 mais 6 é 42, pro. Agora sim. Então significa que a gente foi colocando por etapa. Primeiro a gente colocou 10 vezes 3. Depois 2 vezes 3, depois 2 vezes 3 novamente, até chegar no 42. Eu repito para vocês que se vocês fizerem pelo processo normal da divisão é muito mais rápido, tá? É só para a gente saber que tem essas possibilidades mesmo. Então agora vamos somar os quocientes para ver se a gente chegou na mesma resposta. Vamos lá. 10 mais 2 mais 2. Quanto dá quarto ano? 14. Então eu obtive os mesmos 14 animais, ok? Só que pelo processo de estimativa, foi colocando um pouquinho, mais um pouquinho, até chegar no resultado total, beleza? Então, para finalizar ali, nós somamos, né? 10 mais 2 mais 2, que é 14. Logo, 42 dividido por 3 é os mesmos 14. Vamos fazer o jogo rápido agora juntos? Agora, uma outra situação. Eu vou apagar aqui para vocês. Enquanto apaga, eu vou lendo, tá? A Alice está organizando as fotos das férias em um álbum. Ao todo, ela possui 52 fotos. Então, vamos imaginar essa situação da Alice. Ela possui 52 fotos, ok? O que que ela quer fazer? Ela quer colocar 4 fotos em cada página do álbum. De quantas páginas a Alice precisará para organizar as fotos de férias do álbum? Então vamos ver, ela quer 52 dividido por 4, ok? Na situação A ali, já traz para você o desenho dessas 4 fotos por página. O que que vocês vão fazer na letra A? Vocês vão juntar em grupos de 4 fotos. E quando der 4 fotos, vocês vão circular em todo esse desenho que tem aí na letra A de vocês. Vocês vão fazer um círculo em volta a cada 4 fotos por toda a letra A, ok? Então, me conta agora que você circulou. Pausa o vídeo. Conta pra mim quantos grupos deu. E em seguida você volta a assistir para você treinar. Beleza? Então vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 grupos. Então significa aqui que deram 13. É, ela vai utilizar, né? Vamos voltar para a pergunta, então, ó. De quantas páginas a Alice precisará? A Alice precisará de 13 páginas para fazer o seu álbum, ok? Para organizar o seu álbum. Então, anota a resposta embaixo. Alice
precisará, não esquece da resposta completa, de 13 páginas para organizar o seu álbum ou o seu álbum de férias, de fotos das férias, ok? Como ficar melhor para vocês, tá? Certinho? Então não se esquece de colocar a resposta completa. A letra B, a gente vai realizar a operação junto. Vamos conferir essa operação? Que a letra A estava muito fácil, era só para ver quantos grupos que deu, né? Então, vamos ver agora. Vamos lá. 52 dividido por 4. Primeira coisa que eu preciso entender, então, é o quê? Ver se esse número é maior ou igual ao divisor, dividendo. Quanto que é? Que número eu multiplico por 4 para dar perto de 5? 1, né? 1 vezes 4 é 4. 5 menos 4 sobra 1. Terminei a conta? Não, abaixo o 2. Como eu tô craque lá na tabuada, eu sei rapidinho que 3 vezes 4 é 12. Então, 12 menos 12 é 0. Deu 13. Ela continua precisando de 13 páginas para organizar o seu álbum, certo? Pelo processo da divisão comum e o mais eficaz, eu diria assim. Beleza? Então anota aí na sua apostila e vamos dar sequência. Agora nós vamos para a página 44. Situação número 2. A ideia de medida. Um outro problema, ó. A Júlia, ela vende sabonetes artesanais. E ela deseja montar embalagens com 5 sabonetes. Sabendo que Júlia possui 135 sabonetes, quantas embalagens ela conseguirá montar? Então, vamos ajudar a Júlia aí a resolver esse problema? Vamos lá. Olha só, para resolver esse problema, deveremos descobrir quantos grupos conseguimos formar com 135 sabonetes. Então, eu tenho lá 135 sabonetes e cabe quantos em cada caixa da Júlia? Vocês viram? 5 em cada embalagem, né? Então, vamos ver. Existem vários processos. Olha lá na sua apostila, lá embaixo. Analisando as centenas. Então, pessoal, dá para você dividir por partes, né? Ó, dividir só a centena, depois divide a dezena, depois. Pega o resto e continua, e depois divide as unidades. Ali, nada mais está fazendo do que separado todo esse processo que eu vou realizar agora, tá? Então, ele está fazendo devagar. Então, vamos ver. Dividindo primeiro as centenas. Primeira situação, então, eu tenho aqui centena, dezena, unidade. Um, é possível dividir um por cinco, quarto ano? Não, porque ele é um número menor. Então, eu preciso fazer o que quando acontece isso, Pro? Eu preciso pegar a dezena para ser maior do que o número 5, ok? Então, vamos lá. Que número multiplicado por 5 dá perto do 13? O que que vocês acham? 2, alguém soprou para mim. 2 vezes 5 é quanto, quarto ano? 10. Então, eu coloco 10 aqui que eu multipliquei, né? E abaixo quem? O número 3. Por quê? Porque não tem como ter terminado a conta. Eu abaixo 3 e consecutivamente vou precisar ainda da unidade, ok? Não para por aí. Aqui, pessoal, na apostila de vocês, está dizendo assim, ó, analisando as centenas. Uma centena em 5 partes. Não podemos dividir uma centena em 5 partes e ainda obter centenas com o resultado. Então, trocamos uma centena por 10 dezenas, ficando ao todo com 13 dezenas, ok? Então, como eu disse, não tinha como dividir só um número, tá? Por isso que ele foi fazendo por etapas. Depois, dividindo as dezenas. Com a troca da centena por 13 dezenas, aí sim a gente consegue realizar a operação, que é essa que a Pro já fez aqui.
Agora eu vou para a dezena e depois para a unidade. Então vamos fazer isso aqui rapidinho que você já entendeu ali que a apostila só está desmembrando a conta, tá? Vamos ver. 3 é possível dividir por 5? O que que vocês acham, queridos? 3 é possível dividir por 5? Não, né? O que que eu vou fazer? Vou abaixar o 5. Agora sim. Eu vou ver aqui que número é vezes o 5 dá perto do 35. Lembra da tabuada do 5 aí agora? 7, pro. 7 vezes 5 é quanto, quarto ano? 35. 35 menos 35 é igual a zero. Então, significa que podemos concluir, né, como está lá abaixo, que se ela tem 135 sabonetes e colocar 5 em cada embalagem, ela vai ficar com 27 embalagens. Certo, meus amores? Beleza? Tranquilo? Ótimo! Se ela fosse usar a estimativa, como está ali na sua apostila, eu vou ler para vocês como ficaria. Ela colocou assim, ó. Podemos estimar que o 5 cabe 10 vezes no 135. Portanto, 5 vezes 10 é 50. Então, ela foi fazendo por partes. Sobraram 85 ainda. E aí, ela colocou mais um pouquinho. Então, estimamos que ainda cabe 10 vezes o 5. Então, 5 vezes 10, novamente, 50. Mas ainda sobraram 35. Então, estimamos que ainda cabe 5 vezes o 5, que deu 25. Porém, sobrou novamente e aí sobraram 10. Concluímos que ainda cabe 2 vezes o 5. 5 vezes 2 é igual a 10. Aí ficou o zero. Então, como eu disse, a estimativa ela vai colocando um pedacinho por pedacinho até chegar ao resultado total. Essa aqui já está resolvida na sua apostila, ok? Só fui explicando para vocês. Então, a Júlia continuará, né? Conseguirá colocar 27 embalagens de sabonetes, ok? Desafio da página 45. Qual é o número, vamos pensar, que dividido por 6 tem quociente igual a 123. Professora, eu não lembro nem o que é quociente. Ai, ai, ai. Vamos lá, então. Desafio da 45, meus amores. Vamos ver. Ó. Situação... vamos ver, então. Para resolver esse problema, o que a gente vai fazer para entender qual número que tem o quociente de 123? Então, aqui a gente pode realizar operação... utilizando a operação inversa. Como assim, Pro? Então, eu posso pegar 123 e multiplicar por 6 para saber qual é o quociente. Qual é o quociente mesmo? É a resposta. Você se lembra das operações inversas? Você já sabe que a multiplicação é a operação inversa da divisão. Qual é o quociente? Quando eu digo quociente... é o resultado quociente. Então, vamos realizar a multiplicação, que é a operação inversa, para saber quem vai ser o divisor aqui nessa situação. Vamos ver, então. Ó, 123 vezes 6. Isso. Porque olha a pergunta. Qual é o número que dividido por 6 tem quociente 123? Então, eu quero saber que número... dividido por 6 dá 123. Eu já tenho a resposta. Então, ele quer saber assim, ó. Que número, essa é a conta, ó. Dividido por 6 vai dar 123 de resposta. É esse cara aqui que ele quer fazer, tá? E nós, como eu disse, em outros momentos vocês já viram também, que operação inversa, a gente multiplica a resposta pelo divisor para se obter o dividendo. Vamos ver. 6 vezes 3 é igual a 18, sobe 1. 6 vezes 2 é igual a 12, mais 1, 13. Sobe 1 novamente. 6 vezes 1, 6 com mais 1, 7. Então, o número que dividido por 6 dá 123 de quociente, eu já tenho, na verdade, o quociente, é o número 738. Então, quando for pedir alguma situação assim, você pode utilizar a operação inversa. Então, pausa o vídeo, copia a resposta na sua apostila depois da sequência, beleza?
Lá embaixo agora, desafio da página 45. Vamos tomar uma aguinha? A Pro vai tomar uma aguinha também, já tá com a garganta seca e eu já volto com a continuidade da divisão. Beijinho!